Devam bırak yazayım. Ne var? Bu da kız livros, e eu acabei de vir do cinema dessa vez, não foi cabine de imprensa, onde eu assisti um dos indicados ao Oscar 2018 de melhor filme estrangeiro. Confesso a vocês que toda vez que eu vejo um filme de Oscar de filme estrangeiro, geralmente o que eu mais amo não é o que ganha, mas eu tinha falado isso pra vocês, né, em outras categorias também. Eu já gostei muito do Insulto, que não ganhou, alguns eu super concordo, mas eu faço questão de ver todos os filmes pra no dia do Oscar realmente tá com a memória assim do tipo, é esse aí que eu gostaria que ganhasse, ter os meus favoritos. Bom, já tinha me indicado, na verdade, tinha passado no Festival do Rio, o Cafarnaum, que eu fui pesquisar o nome, parece que chama bagunça isso em árabe, né? E em português ficou Cafarnaum mesmo. Ele é um filme que é uma coprodução do Líbano com a França, mas pra ser muito sincero, é muito mais libanês, né? Ele é todo falado em árabe e tal. E, bom, vamos lá, é um drama. Início de conversa, esse filme é um drama e eu acho muito difícil a pessoa sair da sala, ainda mais um brasileiro, não comparando com a nossa realidade. Porque o filme é um soco na boca do estômago, assim, tipo, você sai da sala pensando, caraca, se passa lá, mas podia ser no Brasil, inclusive com algumas questões que a gente está sempre discutindo e as pessoas têm opiniões controversas contra isso, né, diferentes contra isso. E eu já tenho minha opinião formada, mas enfim, vamos sobre o que é. O Zayn, que é o papel também de um rapaz, de um menino que é sírio, que é o Zayn Al-Rafea, ele mora com os pais e ele é o mais velho, tem 12 anos, né? Os pais nunca registraram ele. A mãe e o pai fazem coisas, tipo, o pai parece que quase nunca trabalha, ele trabalha metade do dia inteiro e não vai à escola, ele nunca foi à escola, ele nunca foi registrado, né, que nem eu falei, acho que já falei isso pra vocês. Ele compra remédio que é só com prescrição médica pra vender, pra mãe dele vender pra um irmão dele. Então ele tem um irmão mais velho que tá preso na cadeia, tá lá na cadeia. Então assim, a vida dele, né, gira toda em torno de coisas que são ilícitas, com os pais que só sabem xingar ele, maltratar ele o tempo todo. E dentro dessa casa, que é muito, muito humilde, a gente vê que ele tem mais irmãos. Então ele tem a Saar, que bate mais ou menos aí com a idade dele, tem uns 11 anos. E aí tem uns irmãos menores. E essa mãe não liga nada pra ele. A mãe, na verdade, é a roteirista, né, do filme, e é a diretora do filme, que é a Nadine Labak. No filme ela também se chama Nadine. Ela fuma o tempo todo, mesmo perto do bebê. Ela não quer nem saber do filho, ela bate nos filhos dela, tá sempre xingando também, o pai também é péssimo. Então assim, a gente vê a falta de amor
de cuidado, né, que tem dentro daquela casa. Um ambiente extremamente pobre, gente, mas pobre mesmo. Assim, eles não têm absolutamente nada dentro de casa, nenhuma TV. O Zaim é muito safo por causa realmente, assim, da vida, né, que ele leva, de tudo de ruim que já aconteceu na vida dele, das dores da vida dele. E vai acontecer algo pior com ele, que é a irmã de 11 anos ser entregue para um comerciante, que é o que ele trabalha, que acho que é o Assad, como esposa desse cara. Quando ela, e ele tenta esconder a menstruação da irmã para a irmã não ser entregue para esse cara. Então, assim, a gente percebe o carinho que ele tem com algumas pessoas da família. E também, voltando um pouquinho, o filme já começa com a gente sabendo que ele fez alguma coisa, que ele está sendo julgado. E ali, no meio do tribunal, ele vai dizer: o que que você quer? Ele fala: eu quero processar meus pais. Por quê? Por terem me tido. Eu não pedi, né, para nascer, e eles me tiveram. O que que isso quer dizer? Na verdade, o Cafarnaum não é só uma questão política, né, de dizer que o Líbano tem toda essa pobreza, para dizer que, sabe, meio Michael Jackson, they don't care about us, realmente não ligam, não se importam. É muito parecido com o Brasil, a gente tem um nível de pobreza imenso, famílias desestruturadas, e a gente é reflexo do ambiente que a gente vive. Então, tem frases desse menino no filme, gente, que não tem como não se emocionar, que, por exemplo, é quando ele diz que ele não sabe o que é ter carinho, ele não sabe o que é ter uma família de verdade, né? E ele reclama que a mãe ainda vai botar mais criança no mundo para ser igual a ele. Ele ainda tinha um pouco de esperança que ele seria diferente. Mas não vai ser diferente, porque as oportunidades não vêm para quem é dessa forma. O que que a gente lembra? A gente lembra da situação do Brasil, onde muitas mães têm uma penca de filhos, né? Não é permitido aborto, não é permitido, não tem nenhum conselho contra. Vem logo mais religiosas para ficar falando que é pecado, que é... Gente, assim, já entrando aqui no que eu penso, pecado é colocar um filho no mundo e não saber cuidar, não ter preparo para cuidar. É matar essa pessoa aos poucos, né? Ou já matar, já entregar para ela um presente que ela não tem, porque que futuro tem essa pessoa? Não tem futuro nenhum. Se o governo também não faz a parte dele, tem que ter toda uma reeducação, né, assim, de controle de natalidade, todas essas coisas lá também não é feito. Tem uma parte também que o próprio pai fala: me disseram que se eu não tivesse filhos eu não seria homem. Então também a pressão da sociedade de que você deve ser pai. Mas será que aquela pessoa está preparada para ser pai, para ser mãe? Aqui no Brasil mesmo, que não é um país, que é um país considerado mais aberto, mas eu não acredito muito nessas coisas, porque a gente vê como a gente é conservador em várias coisas, né? Vou dar um exemplo. Por exemplo, outro dia passou a Melody, todo mundo: ah, mas ela tem só 12 anos, que absurdo a menina ficar usando essas roupas. Eu também concordo, acho que ela tem que viver vida de criança, ela é uma que tem 11 anos, sei lá. E aí, ao mesmo tempo que o menino de 13 foi pego junto de um homem num clube, né, o cara tinha forçado ele a fazer sexo oral, os comentários eram de que, ah, mas uma pessoa de 13 anos já sabe. Gente, desculpa. Tá entendendo que a gente tem quase a mesma idade? E aí saber quer dizer que você quer? A partir de que momento isso acontece? Então, assim, criança é pra ser criança. Se ela é um pouquinho mais adiantada nas questões de sexo, nessas coisas, ela tem que primeiro saber o que ela tá lidando, né? Com o que ela tá lidando. A gente percebe também que o Zaim, ele é muito retraído, assim, tipo, muito mais esperto até do que a irmã. Porque ele vai fazer entrega, de repente um homem encosta nele, ele pega e fala: ei, tira a mão de mim. E a irmã também, de vez em quando, né, um pouquinho mais ingênua, mas também quando ficava, eles vendem sucos, né, ali no meio da rua, eles vendem tudo, que é para sobreviver. E a gente não vê ao mesmo tempo os pais trabalhando, os pais ficam dentro de casa explorando as crianças. Eu, pelo menos, não vi nenhuma cena da mãe, daquela mãe trabalhando, do pai sempre dormindo no sofá. E, gente, e aí quando você acha que o filme, eu não sei se eu tô falando algum spoiler, eu vou até colocar aqui na caixa de descrição, que pode ser que tem história, que eu precisava muito conversar com vocês sobre esse filme. Eu sei que, infelizmente, ele não vai passar em todos os lugares do Brasil, mas é um filme muito necessário, é um filme que tem que ser discutido. É um filme onde mostra a roteirista, que é a diretora, ela foca exatamente na dor daquele menino de não ter tido uma família de verdade, e de quando ele encontra uma mulher, que ele vai acabar fugindo de casa porque a irmã dele vai ser entregue lá pro cara, quando ele encontra uma mulher que está sofrendo igual a ele, ou parecido, que é o papel da, é o Rail, que é uma, ela é da Etiópia.
Ela é uma refugiada. Vocês imaginam uma pessoa sair? Olha como o país deve estar muito ruim. Se a pessoa sai do país dela, fica escondida, faz tudo ilegal para ir para um país desse que ela não tem também a menor estrutura. Essa mulher não tem casa, a casa dela é aos pedaços, assim, a água sai um barro. Ela não tem com quem deixar o filho dela. E tem mais cena assim, tipo, ela liga para a mãe sabe que ela era prostituta e fica cobrando dinheiro dela. Então, assim, uma desestrutura familiar muito grande. Mundos que são de nacionalidades diferentes, mas que na verdade se unem porque são pessoas com zero estrutura de família. São pessoas que estão passando por um momento muito delicado. E onde a dor faz parte do dia a dia. E ali naquele filme, a gente não vê ninguém rico, não vê ninguém bem. Numa feira que ela vai, tem um cara que trafica crianças, trafica pessoas. Então, sabe, é todo mundo ali sem valer nada e o governo sem fazer nada. Então, é um retrato assim do Líbano que talvez eu não conheço, você não conheça, se você nunca foi ao país ou não conhece alguém de lá. Mas que o retrato se parece muito com o Brasil, sabe? Um descaso do governo muito grande. As pessoas julgando de um lado, sabe? Sem oferecer nenhuma ajuda, só ajuda do julgamento. Então, é um filme muito, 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 muito delicado e muito bom. Eu me emocionei muitas cenas. Eu acho que a forma como foi filmado também, sensacional. A câmera, ela vem por cima, tanto no início quanto no final, não, mas no meio do filme. E por cima você vê a pobreza do local, com algumas caixas d'água, né, com casas com pedaços de madeira, né, se parece muito com algumas comunidades muito humildes aqui do Rio de Janeiro até, ou do Brasil, vou pegar mais porque do Rio a gente conhece, eu conheço melhor assim, já fiz trabalho voluntário no Jacarezinho, sei que essa era a realidade de muitas das pessoas de lá, elas não tinham nada, não tinham nem, elas usavam um balde para fazer suas necessidades, então é muito parecido com o que a gente vê ali, tem zero assistência. E algumas pessoas, até religiosas mesmo, vão, ajudam, mas elas são todas contra aborto, todas contra controle de natalidade. Isso pra mim é tão surreal, porque que condição que tem aquela pessoa, não tem nem condição de se cuidar, de cuidar de mais um ser, entendeu? E aquele ser vai passar por tudo aquilo. Atuação maravilhosa dos pais também, modo como foi filmado de cima. A diretora acredita muito no ator que ela tem, ela deve acreditar porque ele é maravilhoso. Ele passa pra gente a dor daquela criança, sabe? De ser criado daquela forma. Ao mesmo tempo que ele tem carinho com algumas coisas, ele vai ter um carinho com um menino que nem é irmão dele, mas que ele gosta muito, que é o Jonas. Nossa, mas é uma coisa assim, que ele é filho da Rayu. É lindíssima as cenas, sabe? Assim, lindo que eu acho assim, não tem nada para se cuidar, ele não tinha absolutamente nada. Mas ele é extremamente esperto e via um jeito de, mesmo na malandragem, roubando aqui, roubando dali, roubando assim as coisas, não era ladrão, mas de conseguir alimentar aquela criança. E a dor dele quando ele tem que tomar algumas atitudes que ele acha que é melhor para a criança, né? Mas também para salvar a pele dele, porque ele vê que ele não tem com 11 anos como cuidar, 11, 12, como cuidar de um bebê. Enfim, é um filme assim que te passa uma realidade que é tão distante, né, na África, mas é tão perto da gente, porque tá aí em tudo que é esquina. A gente tem pessoas pedindo dinheiro, com criança no colo. E que futuro tem essas crianças, né? Sabe? E aí vira ladrão, começa a roubar. O que elas aprenderam da vida? Elas aprenderam a ganhar não. Elas aprenderam a serem maltratadas pelos pais, muitas das vezes. Elas aprenderam com os pais a praticar furtos ou a fazer coisas ilícitas. Que futuro tem essas pessoas se elas não têm futuro algum? O que que a gente vai esperar delas? Ah, mas elas não valem nada. Elas não aprenderam na vida, não tiveram educação. Elas são reflexo do que os pais são. Então, assim, era melhor elas existirem ou elas não existirem? Essa é a grande questão, assim. E o que ele fala é verdade. Eu quero processar meus pais porque eles não podem ficar botando mais criança no mundo para ser igual a mim. Ele se sente muito mal pela pessoa que ele é. É um filme lindíssimo. Para mim, dos filmes de Oscar de melhor filme estrangeiro, apesar de eu ter amado Roma, foi o melhor até agora. Eu já vi Roma, Cafarnaum agora e Assunto de Família. Esse é muito, muito, muito bom. Enfim, eu não vou mais falar muito, porque senão, gente, eu já dei spoiler, eu acho, e vou até botar um comunicado, porque eu não sei. Não sei que vocês viram, vocês não viram. É isso. Se vocês puderem, tiverem oportunidade, assistam Cafarnaum, porque é
é de doer o coração e de sair assim, escorrendo lágrimas, né, pelos olhos, porque é muito emocionante. Então, vou ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo, pessoal.